Da. Yes. Este me da sin carruta, pero no sin carruta. Sou aqui um jogador de mão cheia, sem dúvida nenhuma. Uhum. Ah, vai fechar a porta, não? Ah, yeah, pois é. Sim. Tchau! Sério? Ainda bem que eu estou acompanhado. Parece aquele peça aqueles relacionamentos. A sério, puta que te pariu. Opa, vamos aqui. Ah, cão. Anda, já foste. Alguma coisa aqui, não tem merda nenhuma. É porque nos recupera a energia. Yeah. Foi uma escolha acertada, talvez não. Que se foda.
Vamos lá, vai ser merda daqui, tenho certeza. Os Sidónios, né? Ultramarine! These traitors are determined. And this landing pad does not offer much cover. Eu não quero os Sidónios mesmo. Ultramarine! Isto não é. Isto é sub. Isto é mais de 18 anos. Ok. I couldn't reach him in time. Sidonis died as we all should. The righteous battle. Do not give into grief, Leandros. Turn your thoughts to vengeance, and Nemeroth will pay the blood. Nemeroth will pay the blood. Das taxas de cigarros. Ah, boa, olha, fixe. Filha da ganda! Vou ter que ver o vídeo outra vez. Oh. Se calhar. Sidonis died as we all should. The righteous man. Don't give it to grief, Leandros. Turn your thoughts to vengeance. Nemeroth will pay in blood. Chaos.
with this! Boa! Thank you.
bus. Fille grande puta. Ok. Eu tenho que tomar esta merda, não pode ser assim. I couldn't reach him in time. Sidonus died as we all should. A righteous battle. Eles não têm. Foda-se. I couldn't reach him in time. Sidonus died as we all should. A righteous battle. Já foi. Okay. Okay.
puta que te pariu, concentra-se. Aleluia, irmão. Foda-se. Eu preciso que sabem o cu a esta merda. Deixa eu ver se para aqui há alguma. Ai, que bom! Então anda lá. Ai, agora está no pai. Então! Ah, que drama! Que dramático! Olha aí ele. Ele não estava no chão. Yes, it is. Nemeroth plans to use the power source to trigger his transformation into a demon prince. Abomination! Yes! How can we stand against such a creature? Ai, mãe do céu. During... Tá, passa à frente. Yeah, parte 5. The Prince of Demons. I must reach the orbital spire. Farewell, Captain. Ah! Pois então... Pois então eu vou sozinho, né? Estou com aquela ideia que sim. Eu estou com aquele sniff que vou ter que me desembarcar sozinho, né? Ora, temos aqui uns colos. Ah! Ah, está ali o Sidonus. E eu vou sozinho? Vamos lá ver então. Vamos lá ver então a coisa. I am the Andros. Hard work occupies the body and distracts the mind. It is a noble and worthy thing. Ele tem capacidade. Aí o martelinho. Power Axe. Não, não quero assim. Tenho ideia que já passei por aqui, mas está bem. Está a salvar como aparecer inimigos. Está a orbitar o Spire. Ah, vai até lá em cima. Yes. Thank you.
Pumba. Todo se joga esta merda mal como cara. Mas pô, não dá para entender. Isto não está a ficar mais fácil, não. Ai, tal. Ah, agora tens que ir sozinho. Claro. Óbvio. Ai, tal, não sei quem. Tens que ir sozinho, agora desemmerda. Faz sentido, fair enough. Assim é melhor, incluso o combate é mais fácil. Claro que não. Close combat é melhor.
Não corres, pá. Será que o comando está a ficar frio? Quem sabe? Gosto de combates assim com os quarters, é fixe. Bem, segura a bola, quer dizer que daqui para a frente é só. Só. Isto está a começar a tornar um bocado chato. Não criou demônios diferentes, assim bem não é nada. Estou a perceber. Então, tão corajoso. Thank you.
Seria giro se em vez de... Quero descansar um bocado. Foda-se de pensar desta maneira. Descansar na maneira que eu estive a ver. Nada de bom baile. That's Marines. This is Captain Titus. Captain Titus. Underhawk Lance of Jove is at your disposal, Captain. Aí agora. Tell your pilot to make his approach. Yes, sir. Agora, depois de eu ter feito aquilo tudo. Acho que vamos parar por aqui mesmo. Thank you.
halfway. E que eu vou já pegar os pontos, não sei ver o que é que se arranja aqui. Thank you.
Olha. Tá passar a frente. I will hold here as long as I can, Captain. No, brother. Rejoin our forces and bring fury to the enemy. It's back. Yes, sir. Ah. Sério. Vai ficar por aqui. Fica para um outro assim.